Daí, vamos ver se eu chego na sétima divisão. Não. Eu vou mandar. Calma, Ai. que cheiro, tô apertando aqui. Todas eles estão fazendo agora, né? De ontem essa aqui voltou só 9 10, depois do tênis. Esquece também. Ai, gente. Montando o time ainda, cara. Nossa, esse Dante fede de velocidade. Nossa, que time que ele foi? Que símbolo é esse? Hoje não vai vir ninguém, porque o Juninho tá vendo. Vai, gente, vem. Bola rolando por aqui. Mais um jogo pra gente aqui no FIFA, Thiagão. Vamos ver. Confira aí como começa o time anfitrião. O time foi escalado no 4-3-3 com pontas abertos. Deve explorar bastante os lados do campo, né? Quando esse esquema funciona bem, fica difícil de marcar, Thiagão. Principalmente quando os três do ataque estão a fim de jogo. E ele se manda pro ataque com a bola. A defesa apareceu bem. Kovacic. Fábio Coentrão. Ah, perderam a bola. Quase. E o time resolveu investir na linha defensiva. Vem aí um zagueiro novo, Caio Ribeiro. Boa contratação, Thiagão. Tem boa qualidade técnica, boa visão de jogo e joga pra passar à frente no placar, não pode perder. Não foi O juiz perder, confirma o escanteio. Calma, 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 tô levando o cara ainda. Boa, tem! Não podia pegar o cara lá, Jana, pra entrar o cara pra defesa? Pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai fazendo a bola rodar. E o outro time pega a bola. Vai chegando bonito. Vai de cabeça Ah, tá. erguida. E o outro time já tá com a posse de bola. Passe ruim. Lateral para o adversário. Nossa, gente, quase 2.000 pessoas assistindo isso. Alex. Ai, meu Deus, caí dois. Oliver Torres. Foi pro gol. Pega firme o goleiro sem rebote. Aparece a defesa no meio do caminho. Nossa, Perdeu não a dá pra bola nessa tocar, né? dividida. Tocou Se depois ninguém que o cara chegar, meu marcou amigo, você. você já sabe, ele vai avançando. Bola pro gol. Grande defesa, sem rebote. Eu tava matando a bola, Jean. O time toca a bola, procura uma brecha na Não tava defesa. correndo com a bola, tava? Chegou firme a defesa. E o outro time já tá com a bola.
Deixou o marcador falando sozinho. E deu pra ver que a bola pegou no jogador ali, lateral. Kovacic. Para de se esconder atrás do cara. Boateng. Fábio Coentrão. Vou passar ainda lá. Tá aparecendo handball. Vão tocando a bola perto da área. Nossa, mas o cara tem 92 de velocidade, não tá correndo, né? Eu acho que ele não tá correndo 92. Alex. Vou passar. Tenta arrumar espaço na lateral. Desarme feito. Bom passe em profundidade. Casemiro. O goleirão encaixou bonito. Tentou o passe e entregou de graça para a defesa. Ninguém vai dar. Benedetto! Tá impedido, né? Ai, que sorte. Eu toquei nesse, vai estar impedido. Eu toquei nesse. O empate já servia para ser campeão antecipado, mas ganhar é melhor ainda, Caio. Foi um gol bem importante para ter uma margem de erro. Tá, né, bom, Thiago? Já, porque agora o cara tem 4. Dois só pro cara, só pra desencargo, se não ia ser melhor. Fábio Coentrão. A arrancada é boa e pode ser perigosa. O árbitro marca a falta. Complicar a vida do goleiro. Eu vou levantar a bola aqui, ó. Você mete o bicudo aqui, tá? Ó, é isso aí. Bola com a defesa agora. Você não veio? Você tocou o cara ali, Pio. Mas era pra você vindo, era pra você. É isso que eu tô falando, era pra você cara, vir. Como é que eu vou vir se não sair minha bola, meu amigo? Vai pintando uma boa jogada por aqui. Apareceu muito bem a defesa. Desarme feito. Vamos ficar de olho nesse ataque. Veio o chute. Defendeu o goleiro. Ficou com ela. Você estava livre, né? Não vai dar. Vai ser cobrado lateral por ali. A defesa estava esperta e interceptou o lateral. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Boa, tem! Bola dominada na ponta. Muzonga! O juizão pegou a falta. Ah, tá, eu te... tá sozinho, eu que toquei a bola, falta da onde? Pare. Passe calma. Bem interceptado pela Nada defesa. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Tá sem marcação e ele vai avançando. Você foi bem pra você recuperar. Você puxou o vermelhinho, se você puxar certinho ali. Kovacic. Tá certinho, esperando a bola. Boa, tem. Direto pro gol. A defesa vai se posicionando para esperar o escanteio. Né? E acaba o primeiro tempo, fazendo... por enquanto, 1-0. Os que jogam melhor já sabem disso aí. Vamos acabar? Todo mundo pronto? Todo mundo pronto? Isso, segundo né? Tempo em andamento. É você e o Caê. A entrada pareceu falta, hein? Mas o professor deu a lei da vantagem, Thiago. Roubou a bola com um carrinho bonito. Ben Yedder. Piatti. Boa briga pela bola, corpo a corpo. Aí, ó, viu? O cara nem passou, você tocou. Luiz Adriano. É isso aí, ó. Paciência para rodar a bola. Boa bola. Quem sabe agora? Luiz Adriano. Toma. Gol, gol, gol. Que bosta.
O troféu antecipado já parecia garantido, Tyler. Só parecia. Esse gol de empate muda um pouco as coisas mesmo, Thiago. O resultado ainda serve, mas ficou bem mais perigoso. Aí, Caio, o goleiro sai reclamando e todo mundo diz que é mimimi dele, mas ninguém chegou no rebote. Essa é a grande falha da marcação, Thiagão. O adversário não poderia ter finalizado outra vez. Ninguém apareceu para afastar. Pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai fazendo a bola rodar. Daí é só cruzar. Fica com a posse de bola na lateral. Ben Yedder. Bola enfiada com categoria. Ganhou a dividida. Piatti. Vai pintar ataque perigoso. Tem companheiro livre chegando. Entregou a bola para a defesa. Passe interceptado no último instante. Tira essa bola. Chance para tomar frente. Nossa, jogo tira empatado, a bola, apesar de toda essa pressão. Mas a bola foi fraquinha. Que tirada, então. 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. Ela tá minha frente, filho. E agora a bola mudou de lado. Aí deu a bola de graça. Luiz Adriano. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Bola retomada. E o juiz mandou parar o jogo. O que aconteceu, Caio? Acho que o jogo... Isso eu queria. Isso eu queria que arrumasse. A única, a próxima coisa que eu quero arrumar é que quando você arrumar o jogador machucou e precisa ser atendido, Thiago. O jogador machucado já foi retirado do gramado, Caio. E o jogo vai ser reiniciado com bola no chão. Só no primeiro? Toca pra mim. Dividida e a bola tá solta. Williams. Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Então, eu nem quis em cima da bola, senão ia te atrapalhar. Tem sem goleiro. Tem um passe, entregou de graça pra defesa. Eu acho que quis cortar. Assim. Não, o cara tava vindo assim. Depois ele mudou a direção. E por que isso não mudou? Também. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Perdeu a posse de bola. Luiz Adriano. Foi falta. O juiz marcou e vai acertar se mostrar o cartão agora. Os números de posse de bola mostram equilíbrio, Caio. E é exatamente o que a gente está vendo em campo. Um jogo muito equilibrado. Não tem ninguém superior em campo. Eu falo. Se ninguém chegar, meu amigo, você já se movimentou um pouco. Se você toca antes de apontar o cara. Por ali, impedimento marcado. E o outro time já está com a posse de bola. Você chutou assim? Boa interceptação. A bola trocou de dono. Boa, tem. Ben Yedder. Não deu tempo. Perdeu a bola nessa dividida. Ramos. Foi nada. Vamos ver como a arbitragem lida com essa falta. Cartão amarelo. Agora ele está na lista do juiz. Mathieu. O jogo segue e levou vantagem. Tá certo o árbitro. Do cara jogar. Chega na dividida. O time toca a bola. Procura uma brecha na defesa. Nossa, a marcação está completamente desafiada. Olha o gol! Defesaça! Tá acabando, Caio. Esse pontinho somado tá valendo o troféu por antecipação. Thiagão, o adversário vai vir para cima. Vai ser um final bem nervoso. Foi bem, o professor agora deu a vantagem e depois mostrou o amarelo. Perfeito, fez tudo certinho. Deixa de cruzar, Jean. E o marcador já foi.
Nessa dividida, a bola sobrou. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. A jogada poderia ser boa na lateral, veio o desarme. Tudo igual por aqui, o fim do jogo se aproxima. Muzonda. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Kovacic. Nossa, que isso tocou, ficou sozinho, que porta-luz. Luiz Adriano. Tá dando toda a pinta de um problema muscular mais sério. Carrinho limpo, preciso pra ficar com ela. Segura a bola aí. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. É que der cruza. Kovacic. Pensei que você ia voltar ali, eu tô falando pra segurar a bola ali. Fica parado. Adrien. Oliver Torres. Piatti. Vamos a 48, 3 minutos de acréscimo. Casemiro. Olha o Casemiro. Ótima leitura de jogo da defesa. Olha aí que bela oportunidade para buscar o gol da vitória. Vamos ficar de olho. Nessa dividida a bola sobrou. Fim de papo por aqui. 1-1 é o placar final. Ai, ai. Hã? Verde limão. Você viu que os caras mudam ali, aqui, e você tem que olhar a camisa que tá. É o primeiro jogo da temporada e seria lindo estrear com o pé direito, com 3 pontos, Caio Ribeiro. Eles estão começando lá de baixo, Thiagão. Mas é claro que a gente espera que as divisões inferiores fiquem para trás bem rápido. Veja a escalação dos jogadores da casa. O time vai jogar no 4-3-3 com pontas bem abertas, 3 atacantes, né, Caio? Sinal de que o treinador quer ganhar o jogo. E claro, de que vai pressionar bastante a saída de bola. Direto pro gol! Defesa impossível do goleiro. Esse cara aí já sabe jogar melhor. Belíssimo corte no meio de campo. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Bernard. Na próxima, amigão. Vai pro gol! Bruno! E tá lá dentro! Gol! Como que ele fez isso? Um prêmio pela insistência, Caio Ribeiro. Isso mesmo, Thiagão. Tava no lugar certo e na hora... Calma, pessoal. Segura a onda. Como aí, que tá no começo ainda.
Lembra? Do que você tá falando? E segurança do goleirão. Encaixou a bola. Pegou no controle de bola, ele fica com ela. Lembra o cara que se joga muito? O cara tá ganhando 3, não sei quanto. Deu que sai no meio. Achou bem o companheiro. E agora a bola mudou de lado. Tenta arrumar espaço na lateral. E vem o lateral por aí, depois do desarme. Vamos ficar de olho nesse ataque. Mkhitaryan. Defesa impossível do goleiro. Vai bem o goleiro para tentar o último escanteio. Você me ensinou isso aí? A força? A força. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Tá sem marcação e ele vai passa, avançando. Você pegou o cara lá do meio lá. Chegou, ó, a marcação firme, lateral. Cara. E agora tá não trocar automático teu. Não é o cara que tá trocando, é você. Mas quanta paciência para tocar a bola no ataque, hein? Chuta. Manda pro gol. Que chutão, hein? Ah, bola bem. Ela passou raspando. Na colocada daqui? Não, ele colocou. Ele não. Tocou péssimo, viu? Dividida e a bola com o livrinho ali. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Mkhitaryan. Dividida e a bola tá solta. Você demorou, né? Não, Bruno. Tomou a bola dentro da área. E a defesa acabou com a festa. Bola passada pro lado. Muito forte. Corte feito. Tá, pegou. Bruno. Queria fazer igual o cara. Não quis encarar o carrinho. Mais fortinho, cabeça. Ganhou a dividida. Uma tabelinha das antigas. Passe bem interceptado pela defesa. Tirou o zagueiro. Você e tirou. E a... Não, Alexandre você tirou o zagueiro. Tá em cima do cara e o cara ficou livre. Fez um, dois. Mais a cagada antes, depois que eu falo outra coisa. Bojan! É caixa, é caixa, é caixa, é gol! Um gol com muito mais jeito do que força. Um gol de cabeça com estilo, Caio Ribeiro. E a forma como ele cabeceou, o contato com a bola, foi tudo perfeito. Mandou onde queria. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Bruno. Alexandre Pato. Aubameyang. Chance boa para diminuir. Só o segundo reto. O goleiro estava abençoado. O goleiro para defender. A defesa vai se posicionando para esperar o escanteio. Clark. Milagre do goleiro. Que linda defesa. Ah, tudo vai pro goleiro. O goleirão afasta de soco. Aparece. Bola pro gol. Bola bloqueada no meio do caminho. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Boa chutada aí. Gol, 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 gol! E foi de finesse, shot, golaço! Cai o outro gol e nenhum sinal de misericórdia. E tem que ser assim mesmo, Thiago. Não faz sentido nenhum diminuir o ritmo agora. Tudo dá certo pro time, o adversário tá até desanimando. Zagueirão chegou e disse, aqui não. Vamos ficar de olho nesse ataque. Chegou bem na bola. Ela saiu para escanteio.
Bola pra fora, só tiro de meta. O cara cresceu. Você. Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só pra você saber. Professor, deu falta. Vem cartão ou só aquela bronquinha? Expulso. A falta foi dura. Cartão vermelho. Tá expulso. Agora o empate só vem por milagre. Thiagão, complicou de vez. Se perde em lateral. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Rodrigues. Tem companheiro livre chegando. Opa, eles já perderam a bola. Alexandre Pato. É muito passe e nenhuma objetividade. Olha o impedimento marcado. Se foi, foi por pouquinho, por centímetros, hein? Passe mal feito, a bola tem um novo dono. Capricha agora! E entrou! Gol! A vantagem vai aumentando, o time tá sobrando por aqui, Caio. Tô gostando muito da postura deles, Thiagão. Recuar o time não faria nenhum sentido. Nenhum sinal de reação e vai ficando cada vez mais humilhante. Vai pro gol! Pegou o goleiro, sensacional! Tiro de canto que já vai ser cobrado. Suou a camisa para pegar essa bola. É o primeiro. O juiz autoriza e começa o segundo tempo. Placar folgado. Lançamento sensacional para o Aubameyang. Rubem Castro. Rojan. Sergi Roberto. Tá sem marcação e ele vai avançando. Alexandre Pato. Viu bem o companheiro ali na frente. O passe é bom. Arriscou. A bola tá no quarto de círculo. Vai vir a cobrança. O pessoal do scout contou os escanteios até aqui. Deixou o marcador falando sozinho. Dividida e a bola tá solta. Rodrigues. Royce. Aubameyang. James Rodrigues. Caio Ribeiro, se o clima antes do jogo era festa, agora tá parecendo velório. Silêncio total. E ficou na mão do goleiro. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Nenhum problema, a defesa tranquila do goleiro. Garay. Bernard. Passe precipitado por ali. A arrancada é boa e pode ser perigosa. E eles já recuperaram a bola bem rápido, estão tentando reagir. E aí a zaga fica com ela. E agora a bola mudou de lado. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Bateu! Nem adianta gritar gol porque tem impedimento marcado pelo assistente. Pelo menos ele marcou com convicção. Tomara que tenha acertado. Todo mundo quer rever o lance do impedimento para tirar uma dúvida. Olha o replay aí. Gol bem anulado. Ninguém vai poder reclamar de nada. Bruno.
Dividida e a bola tá solta. Aubameyang. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Entregou a bola para a defesa. Passe com estilo. Mkhitaryan. Aubameyang. Vamos ficar de olho nesse ataque. O passe saiu no capricho. Belo corte no meio do caminho. Zagueirão chegou e disse: aqui não. Mkhitaryan. Boa interceptação. A bola trocou de dono. Saiu a conclusão. Pegou na orelha da bola, mandou longe. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Vai pintar ataque perigoso. Corte feito. Tabela bem feita. A bola rebateu nele antes de sair. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. A chance é boa. Boa defesa, sem rebote. Rodrigues. Pode ser um ataque bom. Vamos ficar de olho. Arriscou pro gol. Um gol bárbaro do Alexandre Pato, Caio. Só os fortes entenderão, só os fofoqueiros. Sensacional, Thiago. Ele joga muito. É muito útil para qualquer time, seja como segundo atacante ou como referência na área. Serginho Roberto. Chega na dividida. James Rodrigues. Pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai fazendo a bola rodar. Valeu o esforço para fazer o corte. Rojan. Bola retomada. Pode pintar o contra-ataque. E ele se manda pro ataque com a bola. Aí ele se livrou da bola, né? Bruno. Ninguém chegou, ele vai embora. É só fazer. Bateu pro gol. Gol, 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 gol! Jogar com gente a mais faz diferença. Tem time que não consegue se impor mesmo com vantagem numérica. Eles sim souberam aproveitar os espaços. Bruno. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Olha a chance. Que boa defesa do goleiro. Vai cobrar o escanteio. Carai! E o goleiro defendeu. Agora ele foi bem. Pode servir para dar mais confiança para ele. O juiz indica mais 3 minutos de jogo. Tentou o passe, errou feio. Chegou firme a defesa. Passe de cabeça. Ótimo passe. Desmontou a defesa. Lance perigoso. Ah, juiz. Tá tendo mais uma, né, Jean? Dá? Aperta então. Acaba! Olha essa porra de celular.
Então quero que eu... Então quero. Então tá, ele vai começar a fazer então. Todo mundo animado, tô animado, tá, tá animado. E assim vai jogar o time anfitrião. O time vai jogar no 4-3-3 com pontas bem abertas, três atacantes, né, Caio? Sinal de que o treinador quer ganhar o jogo, e claro. E agora ele vai pra dentro, Macaroni! E aí a zaga fica com ela. Casemiro. Vai pintar ataque perigoso. Williams. Tá prendendo demais a bola. Tem gente livre. Nessa dividida a bola sobrou. Já para até eu. E todos os olhos estão em cima dessa fera aí, ó. Thiago, tá aí um jogador que nós nunca sabemos o que vai aprontar com a bola. Ele não desiste de nenhum lance, nenhuma jogada. Benedet! Uma ponte monumental do goleiro para defender! E a gente vai ter um escanteio por aqui. E ele deu um burro na bola e tirou de lá. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. Boa bola, quem sabe a bola. Boa, tem! Pegou o goleiro, sensacional! A bola saiu pela linha de fundo, o escanteio tá marcado. Fábio Coentrão, foi pro gol! Máximo Macaroni. Abdenur. Casemiro. Abriu na lateral. Ele tem opções por ali. Que perigo, hein? A zaga apareceu na hora certa. Perderam a posse de bola. Musonda. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Perdeu a bola nessa dividida. Máximo Macaroni. Corta a zaga. A bola se perde em lateral. Nossa, você tá dando a bola. Eu chutei pra fora, eu fui fazer o lançamento. Tem que marcasse quem? E agora a bola mudou de lado. Não a bola. O cara tocou um ponto ali que não tinha ninguém. Meu Deus. Benedet. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. E o outro time já tá com a bola. Linda a bola enfiada, pode ser mortal. O time tem paciência, a bola vai de pé em pé. Tira a bola, João, tira, né? Bateu direto, salva a pátria, o goleiro. Não tem pra quem tocar, mete de tudo. A bola se perdeu pela linha de fundo, escanteio marcado.
Ben Yedder. E a bola sai pela lateral após o desarme. Boateng. Vamos ficar de olho nesse ataque. Veio o chute. É ele o gol. É caixa. Gol! Não, eu chutei para ele rebater, que eu sabia que ele ia defender. O Vitor queria dar certinho para cá. Tá defendendo tudo? O senhor não vai conseguir voltar e defender, né? O gol a gente sempre quer ver de novo. Olha o replay. Foi oportunista, Thiagão. A oportunidade apareceu e ele não perdeu a chance depois do rebote. José Rodrigues. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda. Fábio Coentrão. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Não pega o cara mais da frente. Fica com o cara um pouquinho antes, depois de tocar. Vai pintar ataque perigoso. O time roda a bola no ataque. Está em busca de espaço. Boa, tem. E o goleiro faz milagre. Eita! E o Bandeira está confirmando tiro de meta. Luiz Alberto. Massimo Macaroni. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida. Boateng. Bola retomada. Pode pintar o contra-ataque. Ô, professor. Essa foi pra cartão. José Rodrigues. Mas quanta paciência para tocar a bola no ataque, hein? Recebe! E vem aí uma chance para jogar a bola na área. Escanteio. Belotti! E ele manda o perigo embora. É que você não mirou, João. Você... O cara nem virou. Essa bola saiu. Vai ser arremesso lateral. O cara tocou o jeito que a bola tava. Gibbs. Tá difícil de entrar na defesa. Eles vão tocando a bola. E o outro time já tá com a posse de bola. Tá sem marcação e ele vai avançando. É a chance de... Belotti! E tá dentro da caixinha! Gol! Saiu o gol de empate! Água mole em pedra dura, Thiagão. A equipe se esforçou tanto que acabou marcando o gol de empate. Ele percebeu a posição do goleiro e aí não precisou chutar com força, não. Foi só tirar. Ben Yedder. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Recebe. Perdeu a bola nessa dividida. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. E arbitragem. Segundo tempo, bola em jogo. Bola passada pro lado. Bola para a defesa agora. Olhe. O professor. O juiz viu bem a falta. Um cartãozinho aí não ia ser exagero nenhum, não. Amigão, aqui no FIFA, deu esse tipo de carrinho aí, é pedir pro juiz marcar falta, né? É difícil entrar firme assim e pegar só na bola. Na minha opinião, foi um carrinho completamente desnecessário. Ele apareceu.
apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Kovacic. É muito passe e nenhuma objetividade. Luiz Alberto. Massimo Maccaroni. Recebe. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Perdeu a posse de bola. Musonda. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. Ben Yedder. Faltou capricho, perderam a bola. Williams. Quando não dá para finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Corte feito. E ele se manda pro ataque com a bola. Luiz Alberto. Ele chegou bem na bola. Acabou cedendo o escanteio. Não dava para encaixar e foi de soco o goleiro. Ele olhou, pensou. O árbitro marca a falta. Quem fez falta? Fez, você estava no meio da zaga. Falta perigosa e cartão amarelo para ele. E vai sobrar para o goleiro, Thiagão. Um lugar péssimo para cometer esse tipo de falta. E a torcida reclamando muito da cera, Caio. E ela tem toda a razão. O time de fora está claramente contente com esse empate. Gol, gol, gol! Tirou o empate do placar. Fica esperto que vem o replay do gol por aí. A bola parada dele já tirou o time de muito sufoco. Ele bate muito bem na bola. Ele foi feliz mais uma vez. O goleirão gritou sem falta. Sem falta. A defesa não obedeceu. Caixa na cobrança. Musonda. Ben Yedder. Devolveu rapidinho. Andrea Belotti. E ele foi desarmado, mas ficou com o lateral. Gibbs. Jogo pela lateral. Pegou a bola de volta. Cruzamento veio no capricho. Ótima participação da defesa. Casemiro. A marcação interrompe a jogada. Lateral. Jason Shackel. Recebe. Dividida e a bola está solta. Bola aberta na lateral. Zagueirão chegou e disse aqui não. Kovacic. Williams. Vai pintar ataque perigoso. Bolle. Corre. Falta dura, juizão. Que isso? Põe a mão no bolso aí. Olha o número de posse de bola na tela pra você. Tá equilibrado o jogo, Caio. A questão é quem aproveita melhor o tempo com a bola. É isso que vai decidir o jogo. Maravilha de interceptação no meio. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Olha o empate aí. E dava pra ter batido melhor do que isso na bola, né? Como tu batiu melhor que isso? Chegou fazendo falta. José Rodrigues. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Tá difícil de entrar na defesa. Eles vão tocando a bola. Roubou a bola com um carrinho bonito. José Rodrigues. Luiz Alberto. Viu bem o companheiro ali na frente. Musonda. Perderam a posse de bola. Recebe. Oh,
eu só toquei, meu. Mas calma, pra que tocar? Você sai andando um pouco com a bola. Você viu o cara ia ser sozinho? Lá na frente. Falta pouco! Os últimos minutos prometem! Saiu? Passe bem interceptado pode pela passe, defesa. Se você andasse um pouquinho tocado. Jogo tá chegando ao final. Faltam só 10 minutos. Faltou capricho, perderam a bola. Show de habilidade. Andrea Belotti. Massimo Maccaroni. A jogada vai saindo. Eles vão tocando a bola. O estádio tá balançando por aqui. A torcida corre, não para toca, de gritar. Já. Não Vamos corre ver com se a os bola. Donos da casa se motivam e conseguem alguma coisa nesse final. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe. Ele vai avançando. Tentativa do gol. Chute bloqueado. Nessa dividida, a bola sobrou. Corre. Fábio Coentrão. Kovacic. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. E o outro time já está com a posse de bola. Matheus. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. O juiz indica mais 3 minutos de jogo. Essa pode ser a última chance de empatar o jogo. Vamos ficar de olho. Andrea Belotti. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Tem que aproveitar a chance. E olha, o gol agora mataria o jogo, mas o time não precisa se arriscar. Chegamos ao fim de um jogo bem equilibrado, 2-1. E aí está, o time vai jogar no 4. Certo que fazer um favor, senhor? Que? Oi?
Mudia fez um golaço, né, mano? A gente sempre te vai querer etiquetar. Vão dizer que eres um estranho, que eres um bicho. Tem que mostrar que vou zoar ele e o Lice, né? Vou mandar pro Lice lá, não vai chorar, mano. Calma aí, ó. Agora é o momento. Já faz o joinha aqui, faz. Ai, ai, mano. E aí, galera, 3x0 é goleada ou não é goleada? Mas joguei bem, mano. Joguei bem, olha lá, olha lá. Boa, Juninho, pena que meu lambamento... É, filho, você tá... eu marquei bem, cara, tá ligado? Marquei bem os meus ataques que eu tive, aproveitei, mano. Mas você joga lá. Primeira derrota do Pipisa no kart dele, mano. Ai, ai, valeu, filho, é nóis, mano. Aí tem aquela velha pergunta, 3x0 é goleada ou não é goleada? É, você vê ali, mano. É velho, mas nunca sei a resposta. Aprovei. Eu acho que 3x0 não é goleada, mas a partir de 4 é. 4x1 é, 5x2 é, 6x3 é.